Fala aí, pessoal. Hoje eu vou estar compartilhando com vocês aí como você está instalando a Aurora Story na sua TV Box aí. Eu testei algumas versões do Aurora aí e a maioria não deu certo. Essa aqui deu certo e eu vou deixar para vocês no primeiro comentário fixo e vou deixar um aplicativo de brinde aí para você também. Espero que você curta muito. Coloque nos comentários aí se você curtiu o aplicativo de brinde, tá bom? Que eu vou estar deixando para vocês aí. Depois que você já fez o download da sua loja aí, você vai lá no seu coloca no seu pendrive ou no seu cartão de memória, coloca na sua TV Box, vai lá no seu gerenciador de arquivos aí, acessa o seu pendrive ou cartão de memória, vai vir no seu Aurora Story, vai dar um OK e inicia a instalação dele aí. Vamos fazer a instalação rapidamente aqui. Depois que fez a instalação, é só você concluir e voltar para a tela inicial. Agora você vai estar vindo na sua loja aqui, colocando a sua conta do Google e configurando aí. Vamos vir aqui em aceitar os termos. Marque essa caixinha aqui. Agora clique em aceitar. Aceitou. Próximo. Aqui tem algumas configurações aí, caso você queira fuçar mais aí, eu não vou me aprofundar no assunto. Próximo. Aqui se você quiser mudar a cor, tá, eu vou deixar essa daqui, ó, vamos colocar essa dark aqui, ó. Vou colocar dark X. Vou marcar esse dark aqui. Ó, bonito, gostei. Vou clicar em próximo. Aqui, ó, acredito que seja o layout, né? Vou colocar esse azul aqui, ó. Acho que são as letras, não sei ainda. E vou terminar. Permitido, tudo permitido, gerenciar armazenamento, instalação. OK. Se não tiver permitido aí, você coloca em permitir. Uma dica aqui, pessoal, essa loja costuma dar alguns bugs nessa hora aqui, ó. Se você entrar como anônimo, inseguro ou anônimo, ela não entra, ela fica rodando e não entra. Então, já coloca a sua conta do Google aí primeiramente, que ela entra rapidinho. Agora eu vou estar vindo aqui digitar o meu e-mail do Google e colocando a minha senha. Colocou a sua senha, só concluir. Aceita o acordo aí, os termos. Pessoal, eu criei uma conta no Google só para estar usando na TV Box, tá bom? Aconselho você fazer o mesmo aí, caso você teste muito aplicativos diferentes aí, como IPTV, essas coisas assim, tá bom? Aconselho você a usar um e-mail só para TV Box mesmo, para não ter nenhum tipo de problema aí. E tá aí, pessoal, loja instalada, funcionando perfeitamente. Eu já testei alguns aplicativos aqui. Alguns é compatível com a TV Box, alguns não. Os que você já tiver vai aparecer em atualizações aqui, beleza? Eu gosto dessa loja, prefiro a Aptoide TV, caso você não tenha instalado aí no sua TV Box. Vá lá na minha playlist de TV Box que vai ter lá para você estar instalando ela, ok? Não se esqueça aí de deixar nos comentários o que você achou da loja e do aplicativo que eu deixei de brinde para você aí. Vou ficando por aqui, espero que você tenha gostado. Se você gostou, não se esqueça aí de deixar o seu like, se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo. Um forte abraço, Deus te abençoe.